In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Irmãos e irmãs, sede bem-vindos a este lugar onde a Virgem Maria nos convida a ressuscitar com Cristo para uma vida nova. Meditemos nos mistérios gloriosos para caminharmos como peregrinos ao encontro da vida plena, fortalecidos pelos dons que o Espírito Santo nos confia. Estão nessa assembleia grupos das seguintes proveniências: dois grupos da Itália e um grupo de Vietnã. Cari fratelli e sorelle di lingua italiana, siate i benvenuti in questo luogo dove Vergine Maria si invita a risorgere con Cristo in una vita nuova. Meditiamo i misteri gloriosi per camminare come pellegrini incontro alla vita plena, rafforzati dai doni che lo Spirito Santo si concede. Il Signore sia con voi. Queridos hermanos y hermanas de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Virgen María nos invita a resucitar con Cristo para una vida nueva. Meditamos en los misterios gloriosos para caminar como peregrinos al encuentro de la vida plena, fortalecidos por los dones que el Espíritu Santo nos confía. El Señor esté con vosotros. A começar esta nossa oração vespertina de Santo Rosário, vamos acender as nossas velas, que significa uma luz de Cristo. Vamos acendê-la do Círio Pascual, que sempre nas nossas igrejas significa a presença de Deus vivo, a presença da luz do Senhor que nos ilumina nos nossos caminhos. Nós também queremos acompanhar a Maria na sua caminhada com Cristo, iluminados pela luz da graça de Deus. Thank you.
Señor, que sois o Criador da luz, em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo, nosso Senhor. Mistério, a ressurreição de Jesus, the resurrection of Jesus, la risurrezione di Gesù, la resurrezione del Hijo de Dios. Do Evangelho de São Lucas, no primeiro dia da semana, a romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia. No terceiro dia após a sua morte, Jesus ressuscitou gloriosamente. Após da dúvida, sofrimento, agonia, morte e sepultamento, veio o dia da glória, da felicidade e da paz. Através de sua morte, Cristo nos libertou do pecado e, através de sua ressurreição, nos deu uma vida nova. Também nós, se queremos ressuscitar e viver com Cristo, devemos primeiro morrer para o pecado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, et Filho, et Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. L'ascensione di Gesù al cielo. L'ascensione del Signore al cielo. Del Evangelio de São Lucas. E lo sacò hasta cerca de Betania e levantando sus manos los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos y fue llevado hacia el cielo. Ellos se prostraron ante él y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. 40 días después de la resurrección, Jesús subió al cielo, donde está sentado a direita do Pai. Portanto, visto que fostes ressuscitados com Cristo, adverte São Paulo, buscai o conhecimento do alto, onde Cristo está sentado à direita de Deus. Pensai nos objetivos do alto e não nas coisas terrenas. Quando Cristo, que é a vossa vida, foi manifestado, também vos manifestareis com ele em glória. A ressurreição e a ascensão de Jesus no céu marcam o seu destino final de todas as pessoas que seguem
o caminho de Cristo. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritu Vivi Sancto. O Maria concebida sem pecado, meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno.
terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. La descenza dello Spirito Santo, la venida dello Spirito Santo. Dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente ressoou, vindo do céu, um som comparável ao forte rajada de vento, que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas, à maneira de fogo, que se iam dividindo, e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. Ao receber o Espírito Santo, os apóstolos mudaram profundamente a sua vida. Deixaram de lado o medo e a covardia e lançaram-se para proclamar Cristo com coragem e entusiasmo. Com a força do Espírito Santo, também nós nos tornamos autênticas testemunhas de Cristo, com a fé viva e comunicativa. Portanto, nunca nos esquecemos de pedir ao Pai Celestial o grande dom do Espírito Santo, que é a base e fundamento de uma vida cristã autêntica. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, Assunção de Maria ao céu. L'Assunzione di Maria al cielo. L'Assunzione de Maria al cielo. Da carta di San Paolo aos Colossenses. Portanto, já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto, onde está Cristo sentado à direita de Deus. Aspirai as coisas do alto e não as coisas da terra. Vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. É justo que Maria, que nunca havia sido submetida à escravidão do pecado, fosse libertada da corrupção da morte. Demos graças ao Pai, ao Filho e Espírito Santo que, por todos os dons e privilégios que Ele concedeu a Maria, nossa Mãe, e peçamos que algum dia, todos juntos, possamos ter a felicidade de alcançar a pátria celestial e estar com Maria por toda a eternidade. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Padre, et Filio, et Spiritu Sancto. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, a coroação de Maria como rainha do céu e da terra. L'incoronazione di Maria regina del cielo e della terra. La coronación de Maria como reina y señora de todo lo creado. Do Apocalipse de São João. Depois apareceu no céu um grande sinal. Uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Maria foi coroada porque ela foi escolhida como a mãe de Jesus, o Filho de Deus feito homem. Maria foi elevada acima de todas as criaturas como a verdadeira rainha do céu e da terra. E por isso que amamos e honramos tanto a Virgem Maria, porque sabemos que é a maior criatura que existe, a escolhida de Deus. E por isso que pedimos tanto a sua intercessão materna, porque sabemos que Deus sempre ouve a sua oração em nosso favor. Ó Maria, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, aceita a oferta do nosso coração como sinal de que a reconhecemos como nossa verdadeira rainha. Ajude-nos
e proteja-nos de todos os perigos, e nos conceda um dia de nossa morte abrir os olhos, nossos olhos, para a eternidade feliz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Toma estrela do luz.
irmãos e irmãs, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham conosco a mesma vontade de seguir Senhor Jesus. Deixamo-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos conosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Fratelli e sorelle, venite, caminhiamo alla luce del Signore. In processione camminiamo come fratelli e sorelle che condividono la stessa volontà di seguire il Signore Gesù. Lasciamoci guidare dalla luce di Cristo e portiamo con noi l'immagine della Madre di Dio, aiuto e protezione del popolo di Dio. Hermanos y hermanas, venid, caminemos a la luz del Señor. En procesión seguimos juntos a hermanos y hermanas que comparten con nosotros la misma voluntad de seguir al Señor Jesús. Nos dejamos guiar por la cruz de Cristo y llevamos con nosotros la imagen de la Madre de Dios, auxilio y protección del pueblo de Dios. Ma triste che poi
Rezemos per la conversione dei peccatori. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos per la conversione dei peccatori. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos per la pace nel mondo. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos per la pace nel mondo. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos per lo Papa Francisco. Preghiamo per il Papa Francesco. Oremos per il Papa Francisco. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. In attitudine de peregrinos continuemos a caminar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Maria. Agora a bênção dos objetos religiosos.
I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Terminamos essa nossa oração comunitária cantando o hino de louvor a Nossa Senhora. Salve Regina. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filii et Spiritus Sanctus. Façamos silêncio em este lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamo silenzio in este lugar de oración. Buenas noches a todos. Bendigamos al Señor.